tema de hoje, Todos os Santos e Finados. Olá, um minuto com o Ribeiro é sobre os dois primeiros dias do mês de novembro. O dia primeiro é dedicado a todos os santos, aqueles que durante a vida cometeram pecados, mas que foram perdoados e estão na glória de Deus. Já o dia 2 é dedicado a todos aqueles que faleceram. Você tem que fazer uma homenagem a eles na presença de Deus, fazendo orações para que eles permaneçam da glória divina. As luzes que nós acendemos com as velas, a luz da divindade, para curar a alma que já se foi, para que permaneça no paraíso divino. Para mais podcasts, acesse nosso canal no YouTube, Fundação Universidade Aberta da Terceira Idade. Inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações.